Hoje eu trouxe uma música para tocarmos aqui no Cajón, um clássico do rock, do hard rock, clássico do Guns N' Roses, Sweet Child O' Mine. Quem não conhece essa música, aquele riff de guitarra tão emblemático, né? Antológico, marcou gerações aí. E hoje nós vamos tocá-la no Cajón, né? Fazendo o Cajón como se fosse simulando uma bateria. Muito importante para quem costuma tocar na noite e tal, e tem que levar o Cajón no lugar da bateria, ou procurar tocar no cajón o que faria em outros instrumentos, por ser um instrumento mais prático, um instrumento mais tranquilo de carregar também, né? Porque se carregar uma bateria e todo um set de percussão é uma coisa de louco, e alguns lugares que você tem que tocar simplesmente não cabe uma bateria, não cabe toda uma percussão, e você tem que se resolver com o cajón. Então eu trouxe aqui uma música, essa música é super famosa, para a gente fazer no cajón com um arranjo bem parecido com o que a bateria faz no original, com uma coisinha ou outra diferente. E é uma música que eu considero bem simples, não tem mistério. A música em 4x4, vamos botar aí de 1 a 5, uma dificuldade entre 2 e 3. Diria 2 a 2,5 aí a dificuldade dela, não é tão difícil, né? É bem simples. Ela é toda, para a gente já começar a explicar como vai funcionar, ela é toda em colcheia. Nas outras aulas, se você já fez as outras aulas de percussão aqui no, na escola, no canal, você viu que a gente tem trabalhado bastante semicolcheia, né? Dando um exemplo aqui. Tempo dividido em 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Isso é a semicolcheia. Mas essa música, ela é tocada em colcheia. Em colcheia, né? Então é uma nota maior, mas que por tempo, justamente por isso, nós poderemos colocar menos, uma quantidade menor de notas do que a semicolcheia. Se a semicolcheia, que cada uma vale um quarto, a gente colocava 4 dentro de um tempo. A colcheia, que cada uma vale um meio, a gente vai colocar duas por tempo. Então, em vez de um, dois, três, quatro, vai ser um, dois, três, quatro. Tá? Bem mais lenta, né? Bem menos notas, né? Metade das notas. E para isso, a gente vai usar uma outra forma de tocar o cajón, mais indicada para tocar nessas formas que a condução é mais simples, não é tão. Não tem tanta quantidade de nota, no caso da colcheia, como é a Sweet Child O' Mine. Em vez da gente usar essa manulação alternada, a gente vai usar o grave na mão direita e o agudo na mão esquerda. E os toques de dedos a gente vai fazer com a mão direita também. Praticamente a mão esquerda só vai fazer o toque agudo aqui. Beleza? E a direita vai fazer os toques graves. E os toques de dedos, que aí nessa técnica a gente vai poder manter os toques de dedos lá embaixo também. Falar, mas lá embaixo não é o grave? Sim, mas o toque de dedo baixinho, como a gente faz aqui em cima, a diferença é muito pouquinha, tá? Então, nessa levada, por exemplo, que os graves ou agudos vão ser aqui, ó, a levada básica da música, quase toda a música é tocada dessa forma, pelo menos os versos, né? São duas, tem a levada para o verso e a levada para o refrão, que são um pouco parecidas, mas são bem simples. Então, os graves e agudos da levada dos versos, das estrofes, seria, ó. Só que a gente vai intercalar os toques de dedos ali entre esses graves e esses agudos, mantendo a condução rítmica da levada, né? Então vai ficar assim, ó, bem lentinho primeiro. Acelerando. Beleza? São toques, esse toque de dedos é um toque de passagem mesmo, só para ligar as outras notas. Então, essa vai ser a levada principal da música, ó. Ela vai estar presente nas estrofes, né, nos versos da música e também nos riffs, tá, da guitarra, tá, que são aquele solinho tão conhecido que entra sempre
antes das estrofes, depois do refrão ali. Então, vai ser essa levada. Ok? Vamos ter uma outra levada que a gente vai usar no refrão, no solo de guitarra e até no final. Até no final, mesclando com outras ali, que vai ser, ó. Que é uma levada de funk, funk tradicional, né? Acho que pode, lógico, pode ser usado dentro de qualquer estilo, porque o que caracteriza uma levada, um ritmo não é só a sua levada, mas todo o conjunto, né? Tudo que está sendo tocado ao redor. Então essa vai ser a levada do refrão, do solo de guitarra e de algumas outras partes que a gente já vai falar. Beleza? Então é isso, são as partes principais de levada. Vamos falar da virada agora, né? A música, vamos começar a falar explicando a música já desde o início. Ela começa com aquele riff aquele solo bonito, aquele riff do Slash de guitarra, tão conhecido. E depois de 8 compassos vai entrar o baixo. Mas a gente não faz nada, a bateria até começa a entrar junto ali também. Mas no carro 1 a gente vai segurar, nesse arranjo que eu escrevi. A gente vai entrar só depois dos 16 compassos na levada. São 16 compassos de introdução da guitarra, depois o baixo, né? E a gente vai entrar no 17º compasso. No 17º compasso. Só que no 15º e no 16º, antes da gente entrar na levada, a gente vai ter 2 compassos de uma progressão. Eu chamo de progressão, que é essa virada aqui, ó. Simplesmente tocar em colcheias, né? 2 notas por tempo, o grave e o agudo. O grave com a direita e o agudo com a esquerda, em sequência. E você percebe que eu vou aumentando Opa, faltou a palavra agora. Eu vou aumentando o volume, né? Eu vou, ó. E ela termina como? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. 3, 4, 1, 2, 3. Tá? Você vai fazer as contas aqui. São 12 toques. Então, 13 toques juntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E um grave e um flan. O nome desse toque aqui é flan. Parece que são as duas mãos juntas. Praticamente, mas na verdade, uma. Eu que sou destro, geralmente começo com a direita. A direita bate um pouquinho antes. Elas descem juntas, mas ó, uma mão já desce mais baixa que a outra para dar esse efeito de flan. Prá, prá, como já diz o nome, flan. Então, essa progressão vai ser o quê? Mais uma vez. Mais uma. É assim que começa a música no 15º compasso para nós, para quem estiver no carrão. Beleza? E aí depois disso já entra na levada. Beleza? E aí nós teremos uma combinação que vai ser riff, estrofe e refrão. Riff, estrofe e refrão, tá? Então a gente vai vir do riff, a gente vai fazer 8 vezes o riff, tá? Você vê que são números bem redondinhos assim, né? Geralmente múltiplo do outro, divisor do outro. Com exceção do solo de guitarra que tem um compassinho a mais, a gente já vai falar sobre isso. Mas são 16 compassos de introdução, são 8 compassos de riff, são 8 compassos são 16 compassos da primeira estrofe. E são 8 compassos do refrão. Então, 8 de riff, 16 de estrofe, 8 de refrão. Depois, mais uma vez, 8 de riff, 16 de estrofe e 8 de refrão. Beleza? A gente vai fazer isso 2 vezes. Como vou fazer essa parte toda separado aqui? Fizemos a introdução, a progressão. Já passou a intro. No compasso 15 pegaremos a progressão 15 e 16. E no 17º compasso
compasso, já entraremos com a levada do riff. Então, ó.